Sabadão, bom dia, dia 6 de agosto de 2022. Muito obrigado pela sua companhia nesse sabadão de manhã aqui. Tá chegando, né? Tá acordando ainda, ou já tá caminhando, ou já tá trabalhando, não importa. O importante é que você tá aí com a gente, acompanhando o programa pelo Facebook, pelo YouTube ou pelo canal 24 da NET. É sempre um prazer receber você aqui. É sempre um prazer saber que você está assistindo e acompanhando o nosso trabalho aqui da TV Tech. Eu falo de mim sempre, mas todo mundo que está trabalhando em volta, o pessoal de cursos. A semana que vem vai ser importante aqui para a TV Tech, que é o aniversário da TV Tech Jundiaí. E a sua participação vai ser muito importante. A gente vai ter uma semana bem atípica, diferente, cheia de... Vai ser uma energia caótica. A gente estava falando sobre energia caótica, mas uma energia caótica boa. Porque vai acontecer tanta coisa aqui na TV Tech, é um caos bom, né? Se é que isso existe, mas existe, né? É um caos bom. Eu sou uma pessoa caótica boa. O meu caos é bom. Eu considero o meu caos bom. Se vocês não consideram... Você considera o meu caos bom? Considero. Então tá tudo certo. Porque tem essa coisa de energia, né? A energia também, quando ela não é boa, quando ela é um caótico ruim, ela derruba todo mundo. Quando é um caótico gostoso, a gente quer até entrar junto pra ficar. Isso é o que vale, tá bom? Vai mandando seu bom dia aqui que daqui a pouco eu respondo. Eu mando um beijo ali pra vocês. Eu adoro curtir com o coração. Não curto com joinha, não. Eu curto com o coração logo pra gente ficar sempre conectados de uma maneira mais amorosa e calorosa. Meu Deus do céu, como eu tô carinhoso hoje. Sábado, né? Fim de semana começa assim. Tá tendo a feira, hein? Vocês viram ontem no programa? A feira lá no Parque da Uva continua. Podem ir lá visitar, conhecer os estandes, tá bom? Vai ser um prazer receber vocês. O pessoal da TV Tech vai estar lá também esperando. Vai estar lá, é ótimo, né? Estarão por lá esperando vocês, tá? Nossos telespectadores, nossos web telespectadores. Web telespectadores. Web telespectowebbers. É isso. Olha, no programa de hoje, a gente vai falar sobre um assunto que tem movimentado as redes sociais, inclusive essa rede social, que é o Instagram. Você já ouviu falar de mudanças no Instagram? A gente que trabalha com mídias, né, que está sempre postando, divulgando o trabalho da TV Tech, divulgando nos nossos perfis pessoais, por exemplo, a gente viu mudanças ao longo desses meses no Instagram. Você começou a reparar um monte de indicação para você seguir gente que você nem conhecia? Eu não conseguia mais ver foto de ninguém. Era só indicação de gente que eu não conhecia, né? E aí, o Instagram estava dando uma imitada no TikTok. Aqui a gente pode falar que a gente não é bloqueado. Ou será que é o Facebook? Enfim, né? O Instagram com a rede, como que chama que as pessoas falam? A rede vizinha. Chamam de rede vizinha, né? Chamavam de rede vizinha. Afinal de contas, o Instagram vai acabar? Ele está acabando? Isso vai ser ruim para quem trabalha aí com as mídias sociais, para quem divulga seu trabalho pelo Instagram? Muita gente faz cursos aqui na TV Tech voltados, né, para divulgação de produtos no Instagram. O que, é que será que vai acontecer? Eu vou conversar com uma especialista já sobre o assunto. Ela vai contar o porquê dessas mudanças e se o Instagram vai acabar. E também hoje, já que a gente está falando de energia caótica boa, eu tive uma semana incrível porque eu entrevistei Fábio Porchat, Dani Calabresa, Paulo Vieira, Mia Mello, Maria Clara Gueiros e Antônio Tabet. Na quinta-feira foi lançado o filme O Palestrante, um filme divertidíssimo, engraçadíssimo, e eu conversei com eles para divulgar o filme. Minha gente, foi uma loucura caótica, já que estamos nesse caos mesmo, uma loucura caótica, mas divertidíssimo. Daqui a pouco tem o meu bate-papo com 6 atores, humoristas, eles vão explicar e contar um pouquinho sobre esse filme O Palestrante, que já está nos cinemas, tá? Você pode ir hoje à tarde assistir ao Palestrante, que é super divertido, é uma comédia romântica divertida. Tem Fábio Porchat e Dani Calabresa como casal. Olha que coisa boa. Pois é. Tá mandando seu beijo aqui? Tô esperando. Olha, essas mudanças que o Instagram tá fazendo têm chocado e têm deixado muitas pessoas em dúvida sobre o futuro da rede social. O que, é que será que vai acontecer com o Instagram? Será que essas mudanças vão ser importantes ou será que elas vão atrapalhar o usuário do Instagram, as pessoas que vendem produtos no Instagram ou vendem, né, a própria imagem no Instagram? Para falar sobre isso, eu vou chamar aqui a... Ih, gente, eu confundi. Ah, não, tá aqui mesmo. A Aline Bach. A Aline é especialista em marketing de influência digital. Aliás, o currículo da Aline é ótimo. Olha, a Aline é especialista em marketing de influência digital, consultora e estrategista de influência digital e de negócios digitais. Ela atua há 8 anos no mercado de marketing digital, formada pela FAAP, olha, minha colega, em São Paulo, com especialização no Instituto Europeu de Design, em Barcelona, na Espanha. E ela ajuda empreendedores e grandes marcas a construírem marcas sólidas nas mídias digitais. Aline, bom dia. Muito obrigado por ter disponibilizado o seu tempo para falar sobre essa ferramenta importante. Afinal, eu já vou começar, afinal de contas, o Instagram vai acabar ou não? Bom dia.
Bom dia, eu que agradeço o convite, é um grande prazer estar aqui com vocês. Então, deixa eu tranquilizar a todos. Não, o Instagram não vai acabar, tá tudo bem. A gente só precisa entender essas mudanças para a gente ir adequando a nossa estratégia. Realmente, eles mudaram muito, eles mexeram muito nos algoritmos, né, nos últimos tempos e causou uma insatisfação generalizada, viu, Luciano? Mas podem ficar tranquilos que o Instagram não vai acabar. Ah, o head do Instagram, ele até comunicou que algumas dessas mudanças eles nem vão mais aplicar, porque o que aconteceu é que com essa noia, vamos dizer assim, de copiar a plataforma vizinha, eles começaram a apagar o DNA que era do Instagram, que eram as fotos. Eles deixaram de favorecer a entrega dos conteúdos com fotos, o engajamento caiu muito também. Porque toda vez que eles mexem em atualizações na plataforma, mexe com o algoritmo e mexe com a nossa entrega do conteúdo. Então, às vezes, a pessoa faz um conteúdo maravilhoso e poucas pessoas vão visualizar. E na outra semana está tudo bem. Foi muito bem, performou bem. Então, isso confunde um pouco os usuários, gera uma insatisfação, tanto na questão das fotos, quanto na questão da entrega. E também deles favorecerem apenas os vídeos curtos, que é o principal carro-chefe da plataforma vizinha. Eu tô aprendendo ainda a fazer esses vídeos curtos no Reels, né? Porque o Reels é a plataforma de vídeos do Isso. Instagram. Eu não consigo fazer vídeo curto, né? Eu já falo demais, aí eu fiz um vídeo de 2 minutos, que aí não adianta, né? 2 minutos não, 1 minuto eu acho que é o tempo, enfim. Mas eu ainda tô aprendendo também. Agora, deixa eu tentar entender um pouquinho ali. A gente fala tanto desses algoritmos, né? Eu acho que tem muita gente que tá assistindo que talvez não entenda sobre o algoritmo. O que que ele faz? Por que que ele é importante para o aplicativo e o que que ele atrapalha a gente? Como é que funciona esse algoritmo? A questão do algoritmo, na verdade, às vezes as pessoas imaginam que são várias pessoas trabalhando no escritório. Não, é o robô, a inteligência artificial da plataforma. Toda mídia social tem um algoritmo. Então, no momento que você publica alguma coisa, você curte o post de alguém, você tem algum interesse em algum assunto, essa inteligência artificial vai sempre priorizar esse tipo de conteúdo. Então, até vou dar um exemplo recente para vocês. Eu recentemente vi o filme do Elvis Presley. E quando eu coloquei ali para ver, ouvir as músicas, agora ele só me entrega esse tipo de conteúdo. É o algoritmo trabalhando. Então é muito importante a gente entender que todos os conteúdos e o que a gente faz, as nossas curtidas, comentadas, o que a gente olha, a inteligência artificial lê que aquilo é relevante. Por isso que alguns conteúdos performam bem, outros nem tanto. É importante entender o tal algoritmo para a gente poder fazer conteúdos cada vez melhores, que a nossa audiência quer, que ela tem dor, ela deseja. E é importante entender também que os vídeos vieram para ficar. Não adianta a gente lutar contra isso eles não vão mexer, o Instagram não vai alterar isso. A tendência são os vídeos, então a gente tem que adequar nosso conteúdo para os vídeos. E o Instagram definitivamente deu um passo para trás depois de tantas reclamações. Tanto que agora ele vai omitir essa entrega de pessoas que a gente não segue, ele vai se readequar, porque nenhuma plataforma de mídia social quer perder para o concorrente. Então, é entender essas mudanças para readaptar o nosso negócio. Isso é muito importante. E o principal, entender esse algoritmo. Pois é, eu achei chatíssimo isso. No mês de julho foi muito assim, né? Eles voltaram atrás, mas era uma foto de uma pessoa conhecida, uma foto de uma pessoa que eu não seguia e que estava ali, do nada, apareceu do nada para mim. Eu achei aquilo tão chato, né? E eles tiraram agora, eu vi que voltou um pouco ao normal. Mas a ideia é que eles, no futuro, isso volte, né? Pelo menos, não tanto como estava em julho, mas que agora volte a indicar pessoas diferentes. Sim. O importante é a gente seguir nossos amigos e consumir o conteúdo de quem a gente segue, né? E toda plataforma, ela sempre pensa numa palavra principal, que é inovar, a inovação. O que que ela pode fazer para se modernizar? Ela não pode ficar parada no tempo sem atualização. Então, eles testam muitas coisas, né? Principalmente o grupo do Facebook, que é o Meta, o tempo todo ele está pensando em inovar. Inovar, como eu posso incrementar? Só que às vezes a gente tem que puxar o freio de mão, porque com tantas atualizações,
os seguidores muitas vezes não vão conseguir acompanhar. E foi o que aconteceu com esse caso do Recomendamos, né? Que ele está sempre sugerindo novos perfis para você seguir novas pessoas, mas ele acabou esquecendo de quem a gente segue, que a gente quer consumir quem nossos seguidores, quem nós estamos seguindo. Então, eles tiveram que puxar esse freio de mão, porque foi um movimento mundial, fizeram até um abaixo-assinado, pessoas, celebridades do mundo todo criaram o um slogan Make Instagram, Instagram again. Faça o Instagram voltar ao que era, né? O DNA, a questão da foto também não ser gigante, vertical, ela tem que ser do formato. Ela nasceu com esse DNA da foto. Então, tem que ter a inovação? Sim. A gente tem que acompanhar. E toda a plataforma, quando faz atualização, até nos ajuda. Eu mesmo me beneficio muito pelas atualizações. Mas tem que tomar um pouco de cuidado, porque se for muito, pode assustar os seguidores. Com certeza, as Kardashian, né, que começaram esse movimento, né, a Kim Kardashian, tô até vendo aqui, Isso. eu imagino para elas, como, ó, a Kim Kardashian tem 327 milhões de seguidores, eu acho que ela deve ter reparado mesmo que deve ter caído um pouco, né, o número de curtidas ou de visualizações, porque se mexeu com gente pequena, com gente grande também deve ter mexido, né? Com certeza, isso abala todas as contas, da pequena à grande, né? Porque como que você pode uma semana nos seus stories ter uma entrega maravilhosa de 500 mil, 2 mil de visualizações e na outra semana você ter 50, 70? Então, nessa questão da entrega, tanto nos stories quanto no feed, atrapalha demais, principalmente também essa questão de influenciadoras digitais, atrapalha demais as métricas, os resultados. E como que as marcas vão querer comprar aquela influenciadora se ela não consegue entregar um bom resultado? Então, tanto para negócios locais, quanto para produtos, serviços e influenciadoras digitais, prejudicou demais. Então, é o tempo de puxar, que nem eu falei, eles tiveram que recuar. Eles estão dando várias entrevistas, principalmente o diretor do UFC, o Adam Mosseri. E ele está dizendo, inclusive saiu recente, ele falando essa semana passada, no final da semana passada, que eles vão priorizar agora o engajamento para contas menores de 100 mil seguidores. Aliás, essa é fresquinha, viu, para dar Que aqui para a bom. audiência. Então, eles vão priorizar a entrega, o algoritmo, para contas menores de 100 mil seguidores. Eles vão entregar mais o nosso conteúdo, o que é maravilhoso para quem trabalha e precisa do Instagram para conseguir faturar, né? Com certeza. Aline, o seu Instagram é Aline Bach underline, é isso? Isso mesmo. E eu dou bastante dicas de Instagram por lá. Aline Bach é Aline Bach, o BAK underline. Você pode seguir a Aline para mais dicas. Aline, eu adorei falar com você. Muitíssimo obrigado. Bom fim de semana, viu? Muito obrigada. Eu que agradeço. Um ótimo final de semana. Aí, gente, muito bom, né? Ah, eu vou continuar com os meus 10 mil seguidores aqui. Tô feliz por enquanto. Eu fico com medo que vai caindo, né? As pessoas entram e saem, mas eu tô com 10 mil aqui, 10 e 100. Tá? Você já me segue no Instagram? Arroba Marmig, pode me seguir, tá bom? Arroba Marmig, Mar de Março, Miguel de Miguel, sem o L, me segue lá. Ah, fiz minha propaganda hoje. Ah, sábado de manhã a gente pode fazer, né? Também fiz. E segue a TV Tech Jundiaí também no Instagram, se você ainda não segue. Deixa eu dar uma notícia tão boa. No domingo passado eu fui caminhar lá no Parque da Cidade. Falei, tá um dia lindo, um dia de sol. Quer saber? Vou pro Parque da Cidade. Que domingo gostoso, lotado, um monte de gente fazendo exercício, muita gente fazendo piquenique, comemorando aniversário, jogando nas quadras esportivas. E olha isso, gente. De janeiro a julho de 2022, juntos, o Parque da Cidade e o Mundo das Crianças receberam mais de 400 mil pessoas. Só nos primeiros 6 meses, hein? Só em julho, para você ter uma ideia, mais de 140 mil pessoas passaram pelos dois espaços, superando os 62 mil registrados no mês anterior. É claro que teve o recesso escolar, né? As temperaturas estavam mais altas nesse inverno atípico que a gente teve e está tendo em 2022. E aí a galera, a população, foi para o parque, né? Foi para os parques, saiu de casa. Mas também tem muita gente procurando essa conexão com a natureza, fazer atividades físicas. Lembrando, minha gente, o tempo está muito seco, leva sempre sua garrafinha de água. Se for caminhar, se for fazer um exercício físico, não se esqueça de levar água, tá? Eu levei uma garrafa, tomei inteira e voltei, ó. Então tem que levar duas no fim das contas, né? Olha, desde do último dia 2 de agosto, o Mundo das Crianças ampliou o horário de funcionamento
em uma hora. Ele tá, então, está funcionando de terça a domingo, das 7 horas da manhã até as 5 horas da tarde, com entrada permitida até as 4 horas da tarde. O acesso ao parque continua liberado de terça a sexta, sem necessidade de agendamento, mas a reserva prévia continua obrigatória para os fins de semana e feriados. Então, para você fazer o seu agendamento para o Mundo das Crianças, é só entrar no site mundodascriançasjundiaí.com.br, faz seu agendamento de fim de semana ou feriado e aproveita. Inclusive, semana que vem tem feriado, dia 15, já pode fazer seu agendamento, tá bom? Já o Parque da Cidade funciona de segunda a sexta, das 6h30 da manhã às 7 horas da noite. Os portões fecham às 6, quem está lá dentro ainda tem um tempo para poder se movimentar para sair, e aos sábados, domingos e feriados, das 6h30 da manhã às 6 horas da tarde, com a entrada até às 5 horas, tá bom? Lembrando também, tem estacionamento próprio e gratuito o Parque da Cidade, assim como o Mundo das Crianças. Essa semana eu tive o prazer de entrevistar o Fábio Porchat, a Dani Calabresa, a Mia Mello, que é uma querida, já esteve aqui no programa esse ano falando sobre a peça dela, Mãe Fora da Caixa. O Paulo Vieira, primeira vez que converso com ele, a Dani e o Fábio já tinham conversado, mas é sempre uma alegria poder falar com os dois. E a Maria Clara Gueiros e o Antônio Tabet. Eles chegaram ao cinema na quinta-feira com o filme O Palestrante, uma comédia romântica super divertida e que vai te fazer rir muito. Como eu disse, conversei com eles, vamos conferir como é que foi esse papo. Jundiaí, mano. Uma coisa meio Torre Eiffel, Jundiaí, entendeu? Eu assisti a sua peça, acho incrível. Amo sua peça. Dani Calabresa, eu vou começar com você. É óbvio que eu tenho que falar com o Fábio, que é o Guilherme, mas eu quero saber como é que foi receber das mãos de Mia Mello e de Paulo Vieira, Fábio Porchat. Eu juro, essa pergunta é maravilhosa, porque os dois... A Mia é a parceira do Fábio pro Brasil todo, e eu também shipava eles no meu passado Me Condena, adoro o trabalho deles juntos. E o Paulo é mais ciumento que a Mia, então a gente tem que falar dele. Ele só real, ele teve que fazer uma autorização, assim. O Paulo foi um processo de desmame maior. Não, ele que me ensinou o beijo técnico, foi. Faz mais assim, dá uma puxadinha que o Fábio gosta. Foi tudo o Paulo Vieira que me preparou para viver o par romântico com o Porchat. Ai, que delícia, eu gostei. Agora, Fábio, da onde você tirou o Guilherme? Na verdade, eu tava pensando, enquanto eu assisti ao filme, que eu amei, se você criou a história, se você pegou essa história da palestra motivacional primeiro, se ela surgiu primeiro, ou se o Guilherme surgiu primeiro. Porque você é um cara super ativo, né? Eu acompanho você nos stories, você tá viajando, de repente você tá no táxi, aí você tá no papo de segunda, aí você tá lendo um livro, você é maluco, assim. Você faz essas maluquices. Ele é a nossa Narcisa de calça. Ah, que loucura. Produzindo, ele é ativão, assim. O que surgiu primeiro, na verdade, foi a ideia do aeroporto. Tá. O filme inteiro, a ideia que eu tive foi quando um dia eu saí no desembarque do aeroporto e tinha um monte de gente com plaquinha e nunca tinham a minha plaquinha. Eu fazendo stand-up, não era conhecido, ali em 2007, e aí eu sempre pensava, pô, e se um dia eu tomasse o lugar dessa pessoa? Fala, sou eu. E se você pudesse mudar de vida? Marcelo? É. Ah, eu tava te esperando. É. É você, né? O que você faria? Isso aí. Isso ficou na minha cabeça lá atrás. Eu coloquei essa ideia para a Cláudia Giovanni, que é a roteirista junto comigo, e falei para ela, eu acho que isso dá um filme. E se a gente botasse esse cara que a vida dele está acabada, destruída, tudo errado, e ele resolvesse mudar de vida com alguém? E aí ela falou, poxa, ele podia ser um palestrante, ele podia ser um coach, alguma coisa assim. E aí a gente começou a construir isso. Porque para uma comédia também funcionar, precisa de uma boa carga de drama. Comédia, né? O fazer rir é em cima de personagens e de uma história que deu uma estrutura pra gente. E o drama faz isso. Você sabe qual a sua meta na vida? Não. Como é que foi receber das mãos de Mia Mello e de Paulo Vieira, Fábio Porchat? Eu juro, essa pergunta é maravilhosa, porque os dois... A Mia é a parceira do Fábio pro Brasil todo, e eu também shipava eles no meu passado Me Condena, adoro o trabalho deles juntos. E o Paulo é mais ciumento que a Mia, então a gente tem que falar dele. Ele só... Real, ele teve que fazer uma autorização, assim. O Paulo foi um processo de desmame maior. Me ensinou o beijo técnico, foi. Faz mais assim, dá uma puxadinha que o Fábio gosta. Foi tudo o Paulo Vieira que me preparou para viver o par romântico com o Porchat. Ai, que delícia, eu gostei. Eu só não contava com uma coisa. Josué,
Tô gostando da Denise. Eu sabia. Quanto mais você enrolar, pior vai ser no final. Paulo Vieira e Mia, eu quero saber como é que foi entregar Fábio Porchat. Vocês dois, né? Vocês dois são praticamente o casal de Fábio Porchat. Pra Dani Calabresa. Essa aqui é a entrevista das ex do Porchat. Exatamente. Como é que foi entregar pra Dani Calabresa, assim, de mão beijada? Ou quase não de mão beijada, né? A gente entregou, mas a gente ficou vigiando, né? Assim também. Por isso que a gente tá no filme. Então, a nossa função no filme é isso. A nossa função no filme é só vigiar. A gente... E Paulinho e Mia, eles estão lá, gente. A gente tá lá olhando se eles estão bem. Caramba. Se eles estão se dando bem, se tá tudo certo. Se ele não tá amando ela mais do que a gente. É, não pode. Não pode, eu acho que não aconteceu. Não aconteceu. Eu também. Que... Não, a gente é bem substituível. É. E é tipo assim, eu aceito você, você me aceita. É, né? Isso. A gente já formou um time dando Calabresa que lute. Eu achei maravilhoso. Agora, o que eu mais achei maravilhoso, na verdade, é que vocês vão para uma palestra, para aquele momento coach em Itaipava, naquele resort, mas, ao mesmo tempo, 90% vocês estão com um drink na mão. É muito maravilhoso isso, né? Porque tudo se resolve no drink, no fim das contas, né? A palestra... A gente só topou ir para a palestra porque sabia que ia ter drink. Na verdade, o filme todo a gente fez nesse esquema. A gente nem recebeu o cachê, o nosso cachê foi drink. O Fábio falou assim, olha, vamos fazer um filme comigo? É open bar. E a gente falou, vamos nessa, lógico. Vamos. Não existe relacionamento baseado em mentira. Você não tem um marido? A gente tá falando de você, não tá falando de mim. Maria Clara Gueiros e Antônio Tabet, é muito bom falar com vocês. Eu me diverti muito com esse casal. Aliás, eu acho o Josué escrotíssimo, mas eu acho ele ótimo. Ele é muito bom no filme. Ele é, gente. E essa conexão de vocês é muito boa, né? Vocês nunca tinham trabalhado juntos? Cara, não, a gente não, acho que a gente não tinha feito nada juntos. Nada, né? Nada. É engraçado, acho que você nem sabe, você já fez pai do meu filho no Porta, acho que sim, umas três vezes, sim, ou duas ou três vezes. Ele, meu filho até falou, nossa, você agora fazendo casal com o Antônio e ele já foi meu pai no Porta. É. Mas rolou uma química assim que a gente ficou muito feliz. De amanhã sobre o que mesmo? A palestra de amanhã é do... Capitalismo de pessoas. Você tem carisma, cara. Eu sei que, obviamente, é o roteiro, mas vocês fugiam do roteiro um pouco? Vocês tinham essa liberdade junto com o Fábio, com o diretor? Como é que foi esse trabalho? Olha, esse trabalho, pra mim, assim, o mais significativo desse trabalho foi conviver com Otávio Miller. A melhor coisa desse trabalho. Assim, olha, eu juro, ele fez coisas ali que ficou marcado pra sempre na minha vida. Ele tem uma expressão que eu amo, que é baixo astral. Que eu uso até hoje. Não, e aí tem uma história dele maravilhosa, que ele achou que ele queria redecorar o quarto do hotel. Ah, é, porque, isso é uma coisa importante falar. A gente foi gravar num resort. E é isso, assim, Itaipava, quantas horas que a gente chegou do Rio? 4 horas? Ah, nem tanto. Muitas horas, a sensação, térmica era de 15 horas, a 15 horas no Rio, e a gente num hotel, e o Otávio, que é um lorde, chegou e falou, eu preciso redecorar o meu quarto, botar uma poltrona. Ele chegou, ele queria... E aí eu amava que ele falava, cadê o concierge? Cadê o concierge? Quer dizer, pessoa... Ele foi muito maravilhoso. E aí, assim, eu acho que ele foi um cara que colocou muito... A nossa convivência no hotel real, minha, do Paulo e do Otávio, que a gente conviveu muito mesmo naquele hotel, acabou gerando umas piadas... Que eu assisto filme, eu tenho muita vontade de rir. Porque quando eu perguntava pra ele, qual sua música preferida? O Otávio fala... Toda a discografia do Dominó. Cara, isso era lindo, mas assim, ele é muito engraçado. O Otávio é uma coisa, né? É maravilhoso. Foi muito bom conviver com ele ali. Pra mim, as grandes piadas internas e improvisos surgiram dessa convivência com o Otávio, porque ele é muito engraçado mesmo, né? Qual foi, assim, a coisa mais louca que você fez na vida, assim? Fez muita coisa louca, né? Falando. A gente tem esses momentos, Guilherme, na vida, né? De achar que a nossa vida não tá valendo nada, que ela tá sem graça. E a gente esquece de colocar as coisas boas que a gente fez na vida em primeiro lugar. Eu tava pensando muito isso. Por isso que eu perguntei pra você, e eu quero saber até da Dani também. Se vocês têm esse momento, Guilherme, na vida, de achar que a vida tá parada, estagnada, e depois falar, não, vambora, ela é boa. Vocês têm isso ou não? Super! E eu vou te falar, às vezes, eu sou muito resistente com mudança, eu detesto mudança. E eu entendi, sabe, na terapia, que às vezes o universo dá um jeito
de mudar a nossa vida. Então, você está num trabalho, aí você é demitido, você fala, meu Deus, meu mundo acabou. Você fala, não, é para você ir para um outro lugar. Sabe assim, acaba uma relação ou termina um contrato de trabalho, alguma coisa, tem uma mudança que você faz, espera aí, é para se transformar, a sua vida vai se transformar, é para você estar em outro lugar, conhecer outras pessoas. Então eu acho que é isso que o começo do filme mostra, né, com a trajetória do Guilherme, porque você não terminaria, né, o Guilherme não terminaria a relação, ele ia estender, aí você faz, mas tá vendo, tem tanta coisa melhor para você, às vezes a vida te chacoalha, se você não dá o passo para a mudança, amor, o universo, pega que nem aqueles globinhos, faz assim, ó, uau, muda tudo, e aí você faz, vamos embora, tem que seguir, né? É mais importante até do que você mudar, é você estar tá aberto a receber. Sim. Porque no fim das contas, talvez você não tenha um estilo muito ativo, não tem, sim, importância, acho que isso é uma característica de cada um. Mas se você consegue se deixar levar pelo que o universo, sim, a vida, o que quer que seja, tá te propondo, aí é que as coisas podem mudar mesmo, porque aí você pode encontrar uma pessoa que te leve, você pode encontrar uma oportunidade de trabalho que modifica a sua visão do que você quer. Então eu acho que é isso que o Guilherme não tinha, ele estava fechadinho no mundo dele, achando que ali assim era a vida, e quando ele resolve mudar e dessa forma toda errada, quer dizer, virar um palestrante, que ele nem sabia que ia ser, né? Eu acho que ele fala, quer saber, não tenho nada a perder, vamos nessa. Eu queria saber como é que é esse trabalho com o Porchat. E você tá, Betinho, nem precisa falar, né? Já companheiro e... Já não aguenta. Eu não suporto mais o Fábio Porchat. Queria deixar aqui esse protesto. Se você puder tirá-lo da minha... Brincadeira, eu sou sócio, sou amigo dele e o Fábio é uma potência, ele é um dínamo. Eu sempre falo isso para ele, ele é um cara muito inquieto, criativo e, assim, eu sou suspeito para falar, né? Eu tô há 10 anos trabalhando sistematicamente, frequentemente com o Fábio e assim, é um cara muito talentoso e espero também continuar pelos próximos 10 anos a gente manter essa história aí por muito, muito tempo. Só pra gente encerrar, eu quero saber a música preferida de vocês, porque no filme tem um momento, aliás, dois momentos que eu acho incríveis, a música preferida dos personagens e a trilha. Eu acho aquela trilha libertadora, eu olhava aquela trilha e falei, amanhã vou gritar seja aqui na TV mesmo, vou fazer isso, que é maravilhoso, vocês vão amar. Mas eu quero saber a música preferida de vocês, que faz vocês dançarem na sala, no quarto, enfim. Eu amo axé, eu amo El Chan, o pinto do meu pai, pronto, amor, tô com, eu vou dançar. É isso, é mais por aí também. Você vem também, não é? Eu sou super do axé, também gosto muito de pagode, adoro pagode, mas se tivesse que escolher uma música boa, deixa eu pensar aqui uma música, você roubou o pinto do meu pai, roubei o pinto dele, gente, sai essa nota, Calabresa rouba pinto do Porchat, o pinto do Porchat, fugiu com uma galinha da vizinha. Maravilhoso. Gente, eu amo vocês. Eu desejo muito sucesso pro palestrante. Tá incrível. E eu acho que nessa volta de cinema mesmo, brasileiro, que a gente tá precisando, voltar com uma comédia romântica deliciosa, né? É a melhor coisa que a gente precisava para começar esse segundo semestre. Obrigado, viu, gente? Bom, eu que agradeço. Tomara que o público goste também. Eu acho que é o momento da gente rir. O Brasil está tão difícil que é a hora da gente rir junto. Num filme que não, sim, tem polêmica, não tem política, é para a família toda. É exatamente para isso, para a gente esquecer dos problemas por uma hora e meia e dar risada. E eu isso eu posso garantir. A gente já fez algumas pré-estreias e as pessoas dão risada mesmo. Dão risada. E chipam a gente. A gente tem química, Brasil. Vocês... Meu olho, idiota. A gente é muito romântico. Aí, muito bom, né, gente? Ó, já põe na sua agenda de hoje. Vai almoçar com a família? Aproveita e já pega um cineminha à tarde. Tá passando aqui em Jundiaí o palestrante. Vale a pena. Você vai rir muito e vai voltar mais leve pra casa, com certeza. Agradecer o pessoal da assessoria, que foi super carinhoso comigo, porque eles fizeram entrevistas presenciais. Eu, obviamente, estava fazendo o painel, não podia ir. E aí consegui, então, falar com eles por internet. Olha que coisa boa, né? Agora está sempre conectado. Obrigado, Porchat. Obrigado, Calabresa. Obrigado, assessoria. Obrigado a todo mundo. Obrigado a Mia, que eu amo também, uma querida. Vamos ver a previsão do tempo para esse sabadão? Ih, tá seco o tempo, hein? Aproveita, dá para ir caminhar, mas sempre com a aguinha, hein? Não se esquece. Vamos ver. Jundiaí, Campinas, aquele tempo que a gente já conhece, hein? Sol com algumas nuvens e não vai chover. Mínima de 14, máxima 27 graus. Em Campinas, a mínima é de 15, máxima 28. E lá em São Paulo,
O dia tá nublado. Vai ter umas aberturas de sol à tarde e pode garoar de manhã e à noite. Mínima de 14 e máxima de 21 graus. Quem quiser um pouco de frescor na vida, vá a São Paulo, tá bom? Minha gente, vou ficando por aqui. Um beijo enorme, muito obrigado pela semana. Foi uma primeira semana de agosto muito gostosa e muito divertida e cheia de informação, isso que é o mais importante. Na semana que vem tem aniversário da TV Tech, a gente vai comemorar juntos, com certeza, viu? Um beijo enorme, um ótimo fim de semana. Aproveita o sábado, aproveita o domingo. Tchau!